Olá pessoal, Coleta aqui dessa terça-feira, Taioba. E aqui, pimentões. Olha o tamanho desses pimentões. Que lindos. Acabaram demais lá no pé. Tá? Esponja, vou com saco. Então é isso, gente. Pimentões e taioba. Tem uma abóbora lá, mas esqueceu ali embaixo. Vamos lá buscar. Ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, pode compartilhar com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Pimentões orgânicos. Eu preciso comprar pimentão. Desliga o vídeo aí, Direto da Rami. horta. Desliga o vídeo. Começa de novo. Vou começar nada de novo. Tchau, beijo, tchau. Desliga aí.